Risadinha, faz abre a telha. Ah, ele não tá muito. Ele quer abrir a Ai, começou a fazer M com isso, fica olhando pra câmera. Nossa, sua cara parece ficar ainda mais redonda no monitorzinho. Fica mesmo. Oi, já fofa. É interessante isso, né, Jô? Eu gosto brilhando aí. Acredita. Que raio, mano, que tá escrito aqui? Mano, que raio? Você precisa de tintas acrílicas. Ah, tá. Eu tô perdendo vírgulas. Como eu acompanho, já. E aí, agora um jogo aqui. Tchau. Tchau.